bem verdade que João Câmara sabe, todo mundo sabe, certo? Que dia 30, quinta-feira, o nosso prefeito, Manuel, está sendo julgado pelo TRE. Todo mundo sabe. Eu não vou mentir, nem vou esconder para o meu povo de João Câmara. Manuel, da tarde de quinta-feira, dia 30, passará por um julgamento. Vai ser uma vitória em que eu vou comemorar, o prefeito Manuel vai comemorar e toda João Câmara vai comemorar. Porque é a vitória definitiva da redenção de João Câmara. Agora eu não posso ser hipócrita ao ponto de dizer que não há perigo da gente perder. O risco que corre o pau, corre o machado. Se porventura Manuel perder o mandato e for decretado que João Câmara tem eleição, no outro dia nós estaremos no campo, nas ruas, nos bairros, nas avenidas, com a nossa bandeira em punho, para que a gente não entregue essa cidade às raposas de nariz fino, para que a gente não entregue essa cidade às aves de rapina, aos urubus, a esses que querem acabar com João Câmara. Saibam disso. Nós temos gente preparado no nosso Democrata 105 para ser prefeito de João Câmara. Nós temos e vamos para a rua. E se não for possível ser do 25, nós temos outros partidos. Agora, nós, se isso vier a acontecer, que não vai. Se isso viesse a acontecer, eu só quero dizer aos nossos guerreiros, aos nossos lutadores, aquelas pessoas bravas que não querem que o mal venha de novo para João Câmara, fiquem em alerta, fiquem de prontidão, porque se não der certo, vamos para a guerra, vamos para a luta e vamos derrotar a desgraça, a miséria, para que ela não venha novamente se abater sobre o município de João Câmara. É verdade, sim, tem um julgamento dia 30, mas com a graça de Deus, com a força do povo, nós vamos sair vitoriosos e vamos comemorar nas ruas de João Câmara, porque não é a vitória de Maurício, de Manel, nem de Zé Aldo, nem de Rubinho, mas é a vitória de todo esse querido povo de João Câmara. Fiquem aí, prontos para a batalha, prontos para a guerra, porque na hora que os clarinetes soarem, Zé Aldo, se for preciso de novo, nós estaremos, Rubinho, com toda a força, por toda a força, porque João Câmara é maior do que todas essas besteiras que esses desmamados falam por aí, dessas pessoas que querem o mal de João Câmara. Então, meus amigos, perdoe a minha emoção, perdoe a minha empolgação, mas eu digo a todos vocês, eu termino hoje o programa, sábado eu vou estar aqui, mas mais feliz ainda, mais alegre ainda, porque eu tenho certeza que esse governo de Manuel vai continuar e vai possibilitar com que a gente faça o grande trabalho de recuperação gradativa de João Câmara.